Vamos ler, irmãos, com a ajuda de Deus e a guia do Espírito Santo, o livro do profeta Daniel, no capítulo meia dúzia. Glória a Jesus. Glória a Deus, santo é o Senhor. Se todos encontraram, vamos ler juntos com a ajuda de Deus e a guia do Espírito Santo, Daniel, capítulo 6. Daniel na cova dos leões. E pareceu bem a Dário constituir sobre o reino a 120 presidentes que estivessem sobre todo o reino, e sobre eles 3 príncipes, dos quais Daniel era um, aos quais estes presidentes dessem conta para que o rei não sofresse dano. Então mesmo Daniel se distinguiu destes príncipes e presidentes, porque nele havia um espírito excelente, e o rei pensava constituí-lo sobre todo o reino. Então os príncipes e os presidentes procuravam achar ocasião contra Daniel a respeito do reino, mas não podiam achar ocasião ou culpa alguma, porque ele era fiel e não se achava nele nenhum vício nem culpa. Então estes homens disseram: nunca acharemos ocasião alguma contra este Daniel, se não a procurarmos contra ele na lei do seu Deus. Então esses príncipes e presidentes juntos foram ao rei e disseram-lhe assim: ó rei Dário, vive para sempre. Todos os príncipes do reino, os prefeitos e presidentes, capitães e governadores, tomaram conselho a fim de estabelecerem o edito real e fazerem firme este mandamento, que qualquer que, por espaço de 30 dias, fizer uma petição a qualquer Deus ou a qualquer homem, e não a ti, ó rei, seja lançado na cova dos leões. Agora, pois, ó rei, confirma o edito e assina a escritura, para que não seja mudada, conforme a lei dos medos e dos persas, que se não pode revogar. Por esta causa o rei Dário assinou esta escritura e edito. Daniel, pois, quando soube que a escritura estava assinada, entrou em sua casa. Ora, havia no seu quarto janelas abertas da banda de Jerusalém, e 3 vezes no dia se punha de joelhos e orava e dava graças diante do seu Deus, como também antes costumava fazer. Então aqueles homens foram juntos e acharam a Daniel orando e suplicando diante do seu Deus. E então se apresentaram e disseram ao rei: no tocante ao mandamento real, porventura não assinaste o edito, pelo qual todo homem que fizesse uma petição a qualquer Deus ou a qualquer homem por espaço de 30 dias, e não a ti, ó rei, seria lançado na cova dos leões? Respondeu o rei e disse: esta palavra é certa, conforme a lei dos medos e dos persas, que se não pode revogar. Então responderam e disseram diante do rei: Daniel, que é dos transportados de Judá, não tem feito caso de ti, ó rei, nem do edito que assinaste, antes 3 vezes por dia faz a sua oração. Ouvindo então o rei o negócio, ficou muito penalizado, e a favor de Daniel propôs dentro do seu coração livrá-lo, e até ao pôr do sol trabalhou por salvar. Então aqueles homens foram juntos ao rei, e disseram ao rei: sabe, ó rei, que é uma lei dos medos e dos persas, que nenhum edito ou ordenança que o rei determina se pode mudar. Então o rei ordenou que trouxessem a Daniel, e o lançaram na cova dos leões. E falando o rei disse a Daniel:
o teu Deus, a quem tu continuamente serves, te livra, ele te livrará. E foi trazida uma pedra e foi posta sobre a boca da cova. E o rei selou com seu anel e com seu anel dos com o anel dos seus grandes, para que se não mudasse a sentença acerca de Daniel. Então o rei dirigiu-se para o seu palácio e passou a noite em jejum e não deixou trazer à sua presença instrumentos de música e fugiu dele o sono. E pela manhã cedo se levantou e foi com pressa à cova dos leões. E chegando-se à cova, chamou por Daniel com voz triste. E falando, o rei disse a Daniel: Daniel, servo do Deus vivo, dar-se-ia o caso que o Deus, o teu Deus, a quem tu continuamente serves, tenha podido livrar-te dos leões? Então disse, então Daniel falou ao rei: ó rei, vive para sempre. O meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões, para que não me fizessem dano, porque foi achada em mim inocência diante dele. E também contra ti, ó rei, não tenho cometido delito algum. Então o rei muito se alegrou em si mesmo, e mandou tirar a Daniel da cova. Assim foi tirado Daniel da cova, e nenhum dano se achou nele, porque crera no seu Deus. E ordenou o rei, e foram trazidos aqueles homens que tinham acusado Daniel, e foram lançados na cova dos leões, eles, seus filhos e suas mulheres. E ainda não tinham chegado ao fundo da cova, quando os leões se apoderaram deles, eles esmigalharam todos os ossos. Então o rei Dário escreveu a todos os povos, nações e gentes de diferentes línguas que moram em toda a terra: a paz vos seja multiplicada. Da minha parte é feito um decreto, pelo qual em todo o domínio do meu reino os homens tremam e temam perante o Deus de Daniel, porque ele é o Deus vivo e para sempre permanente, e o seu reino não se pode destruir. O seu domínio é até o fim. Ele livra e salva, e opera sinais e maravilhas no céu e na terra. Ele livrou Daniel do poder dos leões. Este Daniel, pois, prosperou no reinado de Dário e no reinado de Ciro, o persa. Amém. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Lemos na comunhão e o Senhor já vai fazendo nós sentir que como o Senhor foi com Daniel, também será com cada um de nós. Tudo que se levanta, querida Irmandade, na vida daqueles que servem a Deus, ainda que por um tempo tenta se prevalecer, e ainda formado por astúcia ou camuflado, ou de uma forma que nós não percebemos como aquilo se avoluma, mas na hora que manifesta, muitos acham, não vai ter mais jeito, agora já foi, isso aí, como é que vai ser? É destruição, é derrota. Mas no início da palavra o Senhor já fala, aquele que tem o Senhor dentro do seu coração, a fé, a confiança, nada derrota a ele. Parece às vezes que está até perdendo, parece que às vezes a pessoa mesmo fala: Senhor, acho que dessa vez não tem mais jeito, não vai ter mais saída. Mas eu sinto a presença de Deus e a unção de Deus para pregar essa palavra. Deus gosta de causas impossíveis. Porque aquilo que o homem mesmo pode resolver, irmão, aquilo mesmo que o homem consegue dar sua opinião, o seu jeito, isso aí é fácil. Mas quando o Senhor, ele é procurado e alguém fala: Senhor, não tem jeito, é só o Senhor na minha vida, aí é a hora que Deus começa a manifestar. E nós precisamos entender uma coisa, queridos irmãos, prestem bem atenção nisso. Todo mundo quer o caminho da exaltação, ou melhor, quer a exaltação, mas não quer percorrer o caminho da exaltação. Cada um que está aqui, quantos irmãos, se mandar agora, desde aqui da frente até lá atrás, as irmãs até a galeria,
Quem aqui tem uma promessa de Deus? Quem o Senhor já te fez alguma promessa? Creio eu que não ficaria um sem levantar a mão e nenhuma das irmãs. Só que o Senhor, Ele é muito bondoso para cada um de nós. Ele faz a promessa, enche o nosso coração de fé, de confiança, mas Ele não fala o que vai acontecer no decorrer do caminho da exaltação. Porque, irmãos, se Ele falar, nós não vamos querer saber de percorrer o caminho. Nós queremos, quando Deus fala que vai dar vitória, que vai fazer algo espiritual, material, é comum nós já deslumbrarmos, imaginarmos o dia da vitória. Mas o Senhor, que é justo, Ele não faz mágica. Milagre Ele faz, mas mágica não. Na vida do seu próprio Filho Jesus Cristo, teve um curso e um percurso. O Senhor nasceu, foi colocado numa manjedoura, teve que fugir para o Egito. Pode alguém falar, mas ele leu Daniel e está pregando Jesus Cristo? É, irmãos, é a guia que Deus está me dando e vamos ficar na comunhão. Porque são todas as coisas ligadas numa só. Não existe um homem do passado que foi grandemente exaltado por Deus sem ter sofrido, sem ter padecido, porque o caminho da exaltação é árduo. Mas o final dele, aquele que fica com o Senhor, canta. E quando ele canta de cabeça erguida em lugar alto. E todos têm que falar, esse aí Deus ama. Essa casa, essa família, eu não dava mais nada. Mas olha o que, o Senhor fez. Assim também foi na vida do Senhor Jesus. Teve a vitória sobre todo o mal. Mas teve também que percorrer até o caminho da humilhação. E na vida de Daniel não foi diferente não, irmãos. Quando eles chegaram nessa nação, já chegaram como transportados, como alguém que veio cativo. Eles não foram para uma nação que era deles, que falava a língua deles, que comiam a comida que eles estavam acostumados. Glória ao Senhor, que se vestia de acordo com o que eles se vestiam, com seus costumes, com a sua crença. Não, era tudo ao contrário. A fala era diferente. Serviam-se outros deuses, faziam manjares perante os reis que passavam diante dos deuses, por isso que eles não quiseram comer do manjar do rei. Bendito é o Senhor, muitos não podem até não entender, mas por quê? Manjar do rei devia ser uma comida fina, só que passava diante dos deuses, dos mágicos, dos astrólogos, dos homens, bendito é o Senhor, que serviam a outros deuses, e eles, para não desagradarem ao Senhor, comeu legumes e bebeu água. Glória a Deus. E feliz daquele e daquela que está aqui agora na comunhão. E o Senhor já pode te dizer bem claro. Meu filho e minha filha, tudo que você tem aberto a mão para me servir. Glória ao Senhor. Às vezes até de alguma necessidade tua. E você tem me servido, embora muitos te julgam, te caluniam. Mas o Senhor fala, eu sei o que está dentro do teu coração. E eles lá, irmãos, naquela parte tão difícil, o Senhor foi abençoando. E é assim, irmão, que ninguém aqui nessa noite ache estranho isso que o Senhor vai falar. Tem que ser dessa forma. O caminho da exaltação na vida deles começou quando eles não negaram o Senhor. Mas a perseguição aumentou, porque é dessa forma, querida irmandade. Quando nós começamos a ter algo de Deus na nossa vida, vem a evidência. É como uma construção. Ela começa primeiro grandemente para baixo. Se faz muitos buracos. Vem ali o baldrame. As estruturas começam nos alicerces. Mas quando os esqueletos da construção também começam a subir, alguém já começa a desconfiar e fala, oh, a coisa aí é grande. Ainda que as paredes não estejam fechadas, mas começam a perceber que existe coisa grande ali. E já começam as invejas. Os invasores querem vir roubar material, querem invadir a obra. Glória ao Senhor. De noite querem entrar ali e fazer alguma maldade. E ninguém está livre disso aqui. Deus está falando com mocinhos, adolescentes, moços, irmãos de meia idade,
E até alguém que já está de cabelo branco. E o Senhor manda te dizer, só que o que eu comecei na tua vida, não tem demônio que vai embargar. E quando a construção começa, irmão, a ganhar corpo, bendito é o nome santo do Senhor, já vem o mal querer combater. E na vida de cada um que está aqui hoje, o Senhor manda te falar, eu sei a fase da tua construção. Mas eu sei também quem é que está circundando a tua vida. E tem alguém que fala, eu embarguei, acabei com a graça. E o Senhor fala, a minha graça ela é eterna. A graça que está dentro de você, ela custou gotas de sangue. Aleluia, uma batalha que foi lá no inferno. O Senhor arrancou da mão de Satanás a chave do inferno e da morte. E Ele disse que todo o poder foi lhe dado nos céus e na terra. E esse poder que nós cantamos no hino 19, Ele toma nós aqui agora na hora da palavra e toma essa igreja. Tudo que levantou no teu caminho para embargar e travar o plano de Deus, a alegria e a graça dentro de você, cai por terra agora em nome do Senhor Jesus. Você vai cantar, glória ao Senhor, tu vai triunfar, bendito é o Senhor. É uma luta até aqui dentro da igreja, se não tomar cuidado você dorme aqui dentro, porque tem espírito que não quer que você absorva essa virtude e esse poder nessa noite. Mas em nome do Senhor Jesus, sinta a mão de Deus aí na tua cabeça agora, e tudo que é mal o Senhor derruba da tua vida. Todavia o Senhor te prepara, a inveja sempre vai tomar aqueles que verem a tua prosperidade. Eles deixaram tudo para servir a Deus e não negaram o Senhor. A palavra que diz que ele continuamente servia o Senhor. Quer dizer, não servia hoje e amanhã jogava pelas costas. Não. Ele tinha prazer na hora de comer, na hora de vestir. Guarda bem isso, irmãos. Entrou uma lepra no meio da irmandade. E eu vou pregar a revelação de Deus. Muitos estão falando, usos e costumes não pode ser pregado. Vou pregar. Se Deus me recolher amanhã, o Senhor vai falar, vem meu servo. Eu vou falar bem claro, quem é santo, santifique-se ainda. Quem é limpo, limpa ainda. Tem Daniel aqui hoje que você vai sair pisando na cabeça da serpente. Glória a Jesus. Santificou-se ao Senhor. De forma que o espírito que estava nele era espírito excelente. Não falava dele, falava do espírito que estava nele. A irmandade pode ler. Era 120 presidentes. Mas teve daqueles 120, três príncipes. E um dos príncipes era ele. Por quê? Se destacava pelo espírito que estava nele. Glória ao Senhor. E o Senhor manda te falar, meu espírito está aí dentro de você? Você vai se destacar. Tem obra que eu vou fazer ainda esse ano na tua vida, espiritual e material. O meu espírito é excelente em você. Ah, mas a inveja logo. Pera lá. De 120, ele é um dos três. Mas quando ficou sabendo que desses três, o rei ainda queria colocar alguém para ficar acima e ser um só no reino, abaixo dele, ah não, irmãos, a história de Deus na vida de um homem, quando ela começa a querer ser realizada, vocês querem ver quando é por Deus? A oposição se levanta, os espíritos começam a ranger os dentes e vêm com fúria, a inveja se levanta no norte, no sul, no leste e no oeste, mas tudo que levanta contra a escolha de Deus cai, rola, aleluia. Eu estou sentindo a unção de Deus para dizer para essa igreja, o que eu escrevi na tua vida, diabo nenhum vai mudar. É esse Daniel aí, ó. Vê lá, teve um sonho lá que o rei sonhou e esqueceu do sonho. E ele falou o sonho do rei ainda deu interpretação. Irmãos, o que estava em José era excelente. Mas o que estava em Daniel era mais alto ainda. José tinha que contar o sonho e ele interpretava. Daniel não. O rei sonhou e esqueceu. E começou a chamar os adivinhos.
os astrólogos, os sátrapas, e vem aqui um, e vem aqui os sábios, e ninguém, rei, fala pelo menos o sonho, eu não lembro, não consigo recobrar na minha memória, bendito é o Senhor, mas o Espírito Excelente estava em Daniel, e quando chegou lá o Espírito Excelente em Daniel, tu sonhaste um sonho assim, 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 e o significado, irmão, estou sentindo muito a presença de Deus nessa palavra, que o Espírito Santo tenha livre curso dentro de ti, e todos os nós malignos, o Senhor vai desvendar através do Espírito Santo em ti. Ah, veio lá a interpretação, salvou-se quem ia morrer, os adivinhos. Ah, olha o destaque, o que tem nesse homem? O que tem nessa mulher? O que tem nesse moço? O que tem aí nessa família? E eu vou pregar o que Deus está me dando. Até aqui dentro da igreja, o que tem com esse irmão? O que ele é diferente? O que ela é diferente? Hoje o Senhor responde, você é meu queridinho, eu te amo e você é meu filhinho. E eu vou mostrar para o inferno que o meu amor é mais forte do que a morte. Dá glória a Deus mesmo. E tem coisa que já vai cair do nosso caminho hoje. Até meia-noite essa palavra vai trabalhar na vida de muitos que estão aqui. Ah, Daniel, você vai ver, eu te pego. Mas não dá para pegar ele. É um homem justo. É um homem que não tem o que falar do seu caráter. Tudo que faz, faz com retidão. Como é que faz? Alguém lá tomado por um espírito maligno e estratégico, irmãos. Guarda isso aqui. Porque tem demônio que ele é estrategista. E quando ele faz a estratégia dele, quem está na carne não vê saída. Mas quem está no espírito, ele olha para o céu e fala, meu socorro, vem daí, Senhor. Santo é o Senhor. E tem muitos aqui nessa situação hoje. Você não está vendo saída. Mas o Senhor fala, dá uma olhadinha para mim. Eu vou te dizer, o teu socorro está aqui na minha mão. Ah, que estratégia. O que você tem de ideia? Ah, ele não fica sem orar. Não fica, é verdade. 3 vezes por dia, ele abre aquela janela lá para a banda de Jerusalém e faz 3 orações, 3 vezes ao dia. Ah, já sabemos. Vamos levar para o rei um elogio, uma glória, e dizer que durante 30 dias, ninguém peça nada para homem nenhum e nem para Deus nenhum, a não ser para o rei. Ah, espírito de bajuração, Deus revela aqui, glória ao Senhor, alguém adoçou a boca de alguém contra você, e ele comeu do melado do diabo, e hoje te persegue, mas eu vou pôr o dedo na garganta de alguém e ele vai vomitar. Glória a Jesus, vou tirar você por cima, irmão e irmã, creia na palavra de Deus. Ah, veio lá, o rei caiu. Foi elogiado, assinou, ainda selou lá com os anéis dos grandes. E o Senhor manda por essa palavra. Tem coisa, irmão, que foi graduado. Foi príncipe, foi demônio graduado. Que selou e carimbou e falou, não termina 2021 sem eu derrotar toda essa família, essa casa. E tirar o nome de Cristo da boca dele e do coração. Mas o Senhor está passando aqui agora. E manda te dizer, em cima desse selo não tem, que é o selo da minha graça, do meu Espírito. Sinta aí o selo de Deus repugnando o selo do maligno. Apareceu lá, alguém olhou, depois de ter assinado o edito, ah lá, não falei, ele ora, ele não ia deixar, as janelas abertas, irmão, guarda isso aqui, isso, o Senhor deu a graça, desses 4 jovens, Daniel, Sadraque, Mesaque e Abidineco, eles eram fiéis a Deus, e eles conheciam as histórias dos profetas, a lei do Deus, que ele servia, que é o nosso Deus, guarde isso aqui, então, a Manari pode perceber, que quando fala aqui no capítulo 3, que Sadraque, Mesaque e Abednego, não prostraram diante da estátua, não temendo o forno de fogo ardente, por quê?
O Senhor já tinha dado na boca de Isaías. Se passares pelo fogo, nem a chama vai ardente. E já tinha falado, só Deus resgata Israel. Eles estavam sabendo que ia para o cativeiro, mas já existia uma promessa de um resgate. E que o Senhor não deixaria as águas submergir, afogar, e nem o fogo, nem a chama arder. Olharam um para o outro e falaram, Sadraque, Mesaque, Abidenego, chegou agora a hora da profecia dada na boca de Isaías cumprir. Vamos entrar no meio desse fogo aí? Salaia Jesus, olha aí, ó. Os homens e as mulheres que estão no meio do fogo, mas não nego, Senhor. Vai cair cavalo e cavaleiro, mas você vai sair do outro lado dando glória a Deus. Da mesma forma, Daniel conhecia as histórias de Israel e as Sagradas Escrituras. Por que que ele orava com a janela aberta para a banda de Jerusalém? Porque Salomão, quando consagrou o templo, diz: se algum dia alguém for levado cativo para uma outra nação, mas ele falava, o povo não for fiel a ti, e for levado cativo, alguém lá, invocando o teu nome, virado para esse lugar, ouça a oração dele quando ele clamar. Então ele conhecia, ele falou, Senhor, a glória que entrou na casa aquele dia, foi a tua glória, houve fogo e aprovação, e eu não vou mudar por causa de edito nenhum. Eu abro a janela, abro a boca e abro o coração, e a glória de Deus está aí agora. Abre teu coração, abre a tua boca, sai da aqui dando glória, vai cair o aniversário e você vai cantar. Aleluia. Tem fé, irmão, para você mesmo dizer, eu vou cantar em nome do Senhor Jesus. Ah, na hora que chegaram lá, não falei, ó, tá aí, ó, tá orando. Não tinha máquina fotográfica e nem celular para fazer uma selfie ou uma fotografia. Porque se tivesse, eles tiravam. Para mostrar, está aqui, ó, rei, ó, pegamos no pulo, está aqui, ó. E hoje o senhor fala, tem alguém que entrou aqui, tem a imagem contra você, tem áudio contra você, tem prova contra você. Mas o senhor fala, eu vou pegar essas provas de Satanás, eu vou moer com as minhas próprias mãos. A montagem maligna, você vai cair, aleluia. Vocês creem nisso, irmão? Que tem montagem maligna, que Deus vai esmiuçar ela. Glória ao Senhor. E o que, que o Senhor fez? Daniel, estou aqui com você, viu, Daniel? Deixa levantar o que for, eu desço com você lá na cova dos leões. Irmãos, olha aqui, o rei, quando soube da notícia, se entristeceu. Porque não era um homem mau, não era alguém que fazia as coisas erradas, era justo diante de Deus, e diante do rei, e tinha um bom testemunho. Mas o Senhor permitiu isso, para mostrar o que estava dentro dele, aquele espírito excelente, o que, que era capaz de livrar, o que, que era capaz de guardar. E você hoje entrou aqui, Senhor, por que tudo isso na minha vida? Senhor, tu prova quem ama mais a minha vida. Eu acho que o Senhor me ama demais, porque é prova. Eu estou mostrando para os espíritos o que tem dentro de você. Você resiste fogo, você resiste tempestade, vendavais, e até a boca do leão eu vou fechar, diz o Senhor. Aleluia. O que aconteceu? Ah, Daniel, até o final do dia eu vou dar um jeito aqui, mas não tinha como. Não dava para revogar. Tem coisa, irmão, que Deus tira os recursos debaixo do sol e fica só na mão dele. A igreja guarda isso. Dá para comer mais um pouquinho da palavra? Eu não vou encerrar, não, enquanto Deus não mandar eu pregar. E para de olhar para o relógio. Glória ao Senhor. Vai passar uns minutinhos, mas a ordem de Deus hoje ela sai na tua mão. O diabo tem um edito contra você que foi assinado debaixo do sol, mas eu deixo com um pergaminho na terra, escrito por mim, assinado com letras de fogo: Adonai, Adonai, Adonai. Aleluia. Vocês creem nisso aqui, irmãos? Que o Senhor vai passar até no meio dos espíritos e vai dizer: solta o que é meu aí, deixa o meu filho aí, sai daí, tira a tua mão daí, e Deus vai fazer milagre na tua casa. Se nós não crer assim, irmão, nós não somos crentes.
E Daniel foi, não teve jeito, foi para a cova dos leões. Quando chegou lá, o Senhor fechou, não deixou acontecer mal nenhum. Mas chega no outro dia, o rei, melhor, até a noite o rei perdeu o sono, não quis instrumento de música, logo cedinho foi lá. Ó milagre, voz triste, voz tímida, voz de dúvida, não foi com certeza. Tanto é que ele fala que dar-se-ia o caso, coisa nenhuma. O Senhor estava lá com ele. E a hora que ele falou, vou falar, quem sabe, né? Esse homem serve continuamente o seu Deus. Será que o Deus dele entrou lá nessa cova e guardou ele do poder dos leões? E quando falou com voz tímida, a voz de fora da cova era tímida, mas a voz do que estava dentro da cova era de vitorioso. Olha a diferença aí, ó. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Porque quem está fora da cova, irmãos, aleluia, ele vive na dúvida. Mas aquele que estava lá, ele sentia o Senhor protegendo ele. Você sente no meio da prova que Deus está contigo? Dá uma olhada aí agora. Sinta a virtude de Deus. Santo é o Senhor. E o que que aconteceu? Ah, rei Dário, vive para sempre. Quer dizer, você precisa ver o que, que Deus fez aqui. Aleluia, tira aí a pedra. Aleluia, tira ele para fora. Agora coloca quem que lançou ele aí. Irmãos, olha o que, que Deus manda pregar. Não queria pregar desse jeito. Mas tem feitiço que vai virar contra os feiticeiros. Diz o Senhor, quem eu estiver escrito o nome dele no livro da vida, eu vou salvar. Pode estar lá batendo o bumbo, invocando contra você as maldições, mas eu vou dar uma abridinha no livro e dou uma paginada agora. Se não tiver, seja os feiticeiros de lá e os daqui de dentro que quer o teu mal, eu vou dar uma pegadinha um por um e vou amassar. Irmão, isso aqui é justo pregar, porque é revelação de Deus. Deus vai ter um encontro com os perseguidores da tua fé. Falar de ti, irmão, é uma coisa. Falar, aleluia, do teu carro, da tua casa, isso até passa, que é ignorância. Mas o Senhor manda falar, eu vou passar no meio da minha vinha e eu vou pegar raposa e raposinha que brincou com a unção que está sobre a tua cabeça, filho e filha de Deus. É, irmão, pode dar glória a Deus mesmo. Só dá glória quem não tem medo. Você tem glória a Deus para dar aí? É porque você não tem medo. Você está dentro da palavra. Se estiver fora, glória ao Senhor. Vamos dar glória a Deus aqui. O Senhor vai já trabalhando na nossa causa. O Senhor vai pegar um por um na unha. Na mão. O Senhor vai amassar. Irmãos, o Senhor disse aqui uma vez isso aqui. Vou entrar dentro do teu trabalho. Até o fim do mês eu mando 4 embora. O Senhor falou, não tenho prazer nem na morte do ímpio. Mas eu sei o que você está passando. E o Senhor foi falando, irmão. E o Senhor falou, se prepara para uma grande limpeza. E você só sai de lá do teu trabalho quando eu quiser. Porque eu abri a porta, só eu posso fechar, diz o Senhor. E tem alguém que entrou aqui em grande aflição nessa noite. Santo é o Senhor. Falaram essa palavra. O facão vai passar no final do mês 7. Ele vai passar mesmo. Só que a tua cabeça ele não pega. Vocês creem isso aqui, irmãos? Aleluia. Sinta a blindagem do Senhor descendo sobre ti agora. É, Daniel. Olha o que, que vai acontecer. Você vai ser constituído. Tudo isso aqui que estão vendo, olha o que, que eu vou fazer agora. Um edito que tem que confiar e crer no Deus de Daniel. Porque ele sim, opera sinais e maravilhas. É, irmãos. Guarda bem, a palavra vai encerrar. Mas o inimigo, ele não vem de chifre, nem de rabo, nem soltando fogo pela boca. Só que tem 3 coisas no crente que ele busca abalar, aniquilar, tirar. A fé. Porque sem fé é impossível agradar a Deus. Esperança. Não é na esperança das coisas daqui de baixo. Esperança na vida eterna. E o amor, que é a caridade. Mas hoje o Senhor fala bem claro aqui. Todos que entraram aqui, sem exceção,
todos. O inimigo lutou para combater a tua fé. A palavra vai encerrar, mas antes dela encerrar, o Senhor manda te falar: eu quero levantar a tua fé como um escudo firme. Glória ao Senhor. Andare, vem na comunhão. O Senhor pede agora, dá o teu escudo amassado, dá o teu escudo furado, dá o teu escudo que foi tão combatido, e receba ele renovado. Deus está renovando a nossa fé por essa palavra. Você vai sair daqui crendo de uma tal forma, que o inimigo pode te mostrar até alguma coisa, dizer: olha aqui como é que está a situação. Você vai dizer: essa é você que enxerga, mas eu tenho um olho que Deus me deu espiritual, que eu vejo um V bem grande de vitória. Que comunhão tão santa. Deus está passando agora. Não, irmãos, não vamos perder um pouquinho mais, irmão, só um pouquinho mais, não vamos perder a comunhão. Eu estou sentindo que o Senhor está sondando nós por dentro agora, e cada um que está aqui nessa comunhão possa dizer, ser sincero: Senhor, a minha fé está abalada, conserta o meu escudo. Aleluia. Receba a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Receba a couraça da justiça, o capacete da salvação. Seja calçado agora os teus pés na preparação do Evangelho. Olha, irmão, quanto guerreiro que estava sem as armaduras, e Deus está nos revestindo no fim dessa palavra agora. Ah, que comunhão tão santa, juntos já estão entrando nas recâmaras celestiais. Aleluia. Vai colocando aí a tua armadura, pega a espada, desembanha, olha bem para a lâmina dela e diz: vou derrubar muito espírito que queria me matar. Ó, valente, valoroso, o Senhor te visita com poder por essa palavra. Aleluia. Irmãos, a guerra será acirrada. Não queria pregar isso, e o Senhor falou para mim: prega mais isso. Vocês comem mais esse pedaço do pão? Virá uma leva de espírito que serão desencadeada de um submundo, que Deus não me deixa falar qual. Vão vestir a humanidade e revestir de satanismo. Mas o Senhor já revela pela palavra: enquanto o diabo vestir quem é dele, eu vou vestir você do meu espírito, da minha virtude, do meu poder. Se prepara para brilhar amanhã, se prepara para brilhar na semana que vem, se prepara para brilhar em 2021. Eu não te levei de Covid, eu não te levei contra a enfermidade, porque eu quero você aqui brilhando nesse mundo de treva. Se prepara para brilhar e escutar demônios cair nas madrugadas. Aleluia, escutar os espíritos cair. Aleluia. Irmãos, é o que Deus está me dando. Tem crente que vai escutar estrondo e vai falar: o que que é isso? Deus vai falar: é mais um gigante que você derrubou na força do meu poder. Vocês creem que tem gigante caindo aqui dentro? Glória. Vocês estão na mesma comunhão? Glória a Jesus. O Senhor manda falar: vamos nos unir, irmãos, na fé. Porque o combate, a guerra será acirrada. E nem todos vão querer puxar a espada. Muitos vão se aliar ao inimigo. Porque tem um ditado covarde que diz lá fora: se os seus inimigos são mais fortes do que você, alie-se a eles. Mas está aqui um povo que não tem inimigo mais forte do que você. Porque quem está contigo e mora dentro de ti é o Espírito Santo, é o Senhor. E Ele é o forte. Ele está aí dentro, você não vai se aliar com espírito nenhum. Você vai vencer tudo em nome do Senhor dos Exércitos. Vai, Daniel. Fim da palavra é esse. Tu repousarás no fim dos teus dias. Mas tu vai encontrar com o teu povo. Glória a Jesus. Tem um povo que já foi. E nos espera, que está aqui, que lembra do seu avô, da sua avó, da sua mamãe, de alguém da sua família. E o Senhor fala: ele já foi. Glória ao Senhor. E antes dele foram outros, que já esperavam ele chegar lá. Glória ao Senhor.
Tu estás aqui peregrino nessa terra. E no dia que você repousar dos teus dias aqui, você vai encontrar com o teu povo. Esse povo que nos espera é o nosso povo. Eu queria pregar isso. Dentro das congregações tem gente que não é do nosso povo. É, irmãos. Mas feliz daquele que está aqui e fala. Aquele santo e santa de Deus foi. Mas eu vou encontrar com ele lá. Porque eu também faço parte daquele povo. Tu vai vencer tudo em nome do Senhor dos Exércitos. E vai cantar a vitória que ninguém vai tirar da tua mão, eterna nos céus. Deus seja louvado. Amém. Com uma oração agradeçamos a Deus.